E aí, corredor, tudo certo? Hoje, dia 4 de outubro, estou em Bagá, na Espanha. E amanhã, às 5h30 da manhã, eu largo para Ultra Pirineu. Uma prova de 100 quilômetros, uma das grandes provas aqui da Espanha. Terra aqui do Kilian, e que ele que detém o recorde da prova. São 100 quilômetros com 6.600. É a prova de 100 quilômetros com maior elevação que eu vou fazer. Nunca fiz com essa elevação. A Snowdonia tinha 6.450 e agora vamos subir um pouco. E a cidade é muito pequena. Lugar bem remoto, né? E recebe milhares de corredores nesse fim de semana. E para chegar aqui, vem para Barcelona. Barcelona, eu peguei um ônibus, são 2 horas e meia até aqui. Então, olha um pouco do visual. A gente vai largar na noite ainda, com a previsão. Concretizou bastante frio durante a madrugada, dia ameno, sem nada de chuva, tanto que retiraram dos itens obrigatórios a calça impermeável e até o casaco impermeável. Então é uma prova seca, vamos ter um amanhecer bonito demais. A pior subida da prova é o início, são 16 quilômetros com 2 mil positivo até o refúgio Niu de l'Àliga, que seria o ninho das águias aqui na língua catalã. Quase 2.600 do mar. Então vamos lá. Amanhã eu registro essa prova aí. Esperamos que dê tudo certo. Concluir mais uma prova de 100 km. Valeu, pessoal, até lá. O local da retirada aqui dos kits. O ginásio de Bagá. Camisas de todas as edições, se chamava Cavales del Vent, que é a trilha que a gente faz. Em 2014 virou Ultra Pirineu. Beleza, pessoal, kit retirado. Esse aqui é o drop bag. Um mochilão muito legal. Número 770. Número aqui dentro. O que temos mais aqui? Um mapa da Salomon, um Ultra Pirineu. Mapa da região. Uma camisa de algodão. Não para correr. Isso aí, kit retirado. Agora vamos descansar. Começando. Entramos nos últimos 4 minutos. 4 minutos para a salida. 4 minutos para que comece. Salomão Ultra Pirineu no dia de hoje. Com todo o público já. Vamos arriba a plaza. Tiene a ver el carretero también en línea de salida.
Cruzeiro, manos arriba, todo mundo, manos arriba, público também, público, todo, todo, el latido del corazón del Salón Ultra Pirineo, suena este ritmo, mira, atento. Vamos a entrar ya en los últimos segundos para que comience Salomón Ultra Pirineo 2024. Atentas, atentas, faltan en estos entramos momentos en el último minuto. Luces frontales arriba, apagamos la luz de la Plaza Murchada y este es subida, 1 quilômetro meio plano e deu. Agora vamos para a maior subida da prova, mais 15K até o Ninho das Águias. Ah, eu vou fazer um vídeo e digo, vê se eu vou ver. Não, porque tenho o móvel em modo. São 5,5 km, subida incessante, em torno de 100 metros por quilômetro. Temos 440 acumulados. Já são 51 minutos. Está bem frio e vai piorar. Mil 220 do mar. Uau.
Mas deixa eu dar um aqui. Sí, ya me imagino, al final. Ya va bien, ¿eh? Que te contengan un poco. Kilómetro 7. 550. São 8,3 km, 890 acumulados. O último K deu 250. Uma parede. 1h38. Continua uma fila. Tem que respeitar, tem que ir no... com calma. 90% respeito. 10% querem tentar passar pelo lado, fazem um esforço desnecessário. É uma prova de 100 km. Você não chegou no 10 ainda. É uma dica aí. Você é amador, não está competindo, quer vencer um desafio pessoal, vai com calma. Tem muito tempo. Chegando no PA1, Reboost. 9.600. Olha as primeiras vistas dos montanhas. Nossa! São 1h53. Com 970 acumulado. Saindo do posto, essa aqui vai pro meu amigo Rafa Porto. Seguindo os seus conselhos, eu fiz um modo cracudo agora. Comi de tudo. Chocolate agora, bala de goma, grãos. E vamos lá. Ataque final ao Ninho das Águias. Lindo demais. Venga, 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 venga
Muito legal o apoio. Demais a galera da Espanha. Incrível. Quase 13K, 2 horas e 38. Acumulado. O ninho tá pra lá, mas ainda não apareceu. Isso atrás de mim. Que impressionante. Coisa incrível. 1.700 acumulado em 13 km e 400 2 horas e 58. Começo mais brutal que já fiz. E o mais lindo, cara. Olha lá. Tá lá o ninho, lá no fundo. E a galera aí. Vou filmar a galera. Vamos, que loucura isso! Nossa senhora! 210 acumulado no último. Entramos no quilômetro 15 agora.
chegando no ninho. 15 km e 600, 1.900 acumulado. Vous restez là ou vous montez? On va monter en attendant. Tem que mostrar esse banquete aqui. Presunto Parma. Que loucura, velho. Olha isso aqui. Meu Deus. Gelado. Olha a descida. Muito cuidado aqui. Acho que o pessoal com o bastão pra trás. Quilômetro 21.300. A trilha bem técnica. São 2.108 acumulado em 4 horas e 27.
Wow. É uma vista mais linda que a outra, cara. Incrível. Vamos despencar agora pro PC3, que é no 31. Temos 10K de descida praticamente. Mas é uma descida muito difícil. Não dá para desenvolver. E é um single track impossível de passar. Quilômetro 25. Espetacular. Que prova, cara. Mas duríssima nessa primeira parte. Os quilômetros não andam. São quase 5 horas de prova para 25K. Parecendo Snowdonia. Meu Deus do céu. Mas o tempo passa, a gente não nota porque é uma paisagem mais linda que a outra. Que lugar abençoado, cara. Vou concentrar para descer aqui. Chegando no terceiro posto de apoio, Cerrado das Esposas. Com 5 horas e 36, 30,6K. São 2.270 quilômetros. Felicidade! Quilômetro 34, 2.500 acumulado. Essa trilha que a gente tá fazendo é muito boa. Vamos sair numa estradinha agora. Seis horas e 20. Tô me sentindo bem. Tá fresquinho, bem frio. Acho que tá uns 10, 11 graus.
É, isso ajuda. Quarto posto de apoio, bem próximo do outro, com 36K, em 6 horas e 34. Só hidratar um pouco e vamos para a segunda subida mais forte da prova. Lugar lindo. Quilômetro 40, com 2.900. Estou numa subida há bastante tempo, bem dura. Chegamos na cota 2000 do mar, de novo agora. 7 horas e 29. Continua fresquinho. Cara, que coisa é essa? 2.200 do mar. Que subida monstruosa. Quase 42K. Agora vamos despencar. Mas para voltar a subir, quase até 2.500 de novo. Nossa, isso aqui. Isso aqui foi para matar o cara.
Poço de apoio Prato da Guiló. Tô com 47k. Horas e 58. Com 3.340 acumulado. Se hidratar bem agora e comer, tem uma subida violentíssima. Depois a gente desce pro drop bag. Quilômetro 49, tá difícil de falar aqui. 2.420 do mar. Estamos chegando no segundo ponto mais alto. 3.760 com moto. 9 horas e 54. Que brutalidade essa subida, cara. Conseguimos. Que vista. Esse aqui é o Pass de Gozolans. Agora vamos pra cá. Preciso me recuperar dessa paulada. Parece que eu apanhei de chicote. Meu Deus. As duas piores passaram. Pelo menos isso. Vamos lá. Meu Deus. O que é isso? Olha a fotona. Impressionante. 51.
57.700. Descida final aqui pro Dropberg. Consegui descer bem, mas tô bem dolorido. O abdômen, muita paulada. Nós vamos ali no posto recuperar. São 11 horas e 5 de prova, com 3.830. Noventa e 5% da prova é trilha. Eu nunca vi algo igual. É um espetáculo. Uma overdose para quem gosta. Quilômetro 60, 11 horas e 19, entrando em Gozol, sei lá. Cidade maluca, olha só. Demais esse lugar. Nossa, 60.1K, 3.840, 11 horas e 21, vamos lá. Isso aí, saindo do drop, consegui trocar algumas roupas ali, o que precisava. Os pés estão ótimos, mas troquei a meia. Mas nada de sintoma de bolha, nada. Bom, fiquei meia hora ali. Meia hora é o tempo que eu fico normalmente. É o que dá pra fazer as coisas, me trocar ali, comer, repor hidratação. Agora só que o problema é quando eu paro assim,
o meu tendão direito. Eu venho lidando com os problemas com ele. Então quando ele esfria agora, nossa, eu saio mancando até ele aquecer. Mas vamos indo. Tá tudo bem. Bastante gente, aposto que tem assistência aqui. Então tava bem lotado. Não quer que esteja lotado, corre na frente, né? E manda ficar atrás. Enfim, vamos lá. Próximo posto daqui 9 km. Trilha no quilômetro 64,5. Muito boa. Passamos dos 4.000 acumulados, 4.030. Aqui são 12 horas e meia. Cara, do posto de apoio anterior até esse aqui vai ser uma trilha só. A gente não sai dela. Olha isso. Que visão, cara. Inexplicável. Que pariu. Não filmei a entrada ali. Isso aqui é o posto de estação. Olha só. Que lugar, cara. Últimos raios. Ainda não peguei lanterna.
troco na trilha, se precisar. Vamos! Vamos indo lá. Tá esfriando, vou botar um manguito. Últimas filmagens com claridade. Uma trilha atrás da outra. Até é redundante eu falar. Que prova incrível. Recomendo para todo mundo que puder vir. Que prova sensacional. Duríssima, mas sensacional. Tá escorregadio aqui. E eu filmando não é uma boa, né? Pá, ó. Só mais um pouquinho. É uma ladeira pra baixo. Se foi, galera, luz 75k com 4.800. Não consegui filmar agora. Fizemos uma subida aí, 250 acumulado no último quilômetro. Estava uma fila indiana, mas eu consegui me poupar. E aí consegui disparar aqui agora na descida. Cara, meu marcador das horas no relógio, ele ficou com como o tempo passou das 10 horas. Fica pequena a parte ali. Eu tô com dificuldade aqui no escuro pra ver quanto tempo de prova. Eu acho que é 14 horas e 47. Depois na edição vai estar tudo certinho. Vamos torcer por uma conclusão, né? Então, uma prova espetacular. Tive 4 momentos na prova. Cautela naquele início, uma euforia depois na descida até o 31, e aí me empolguei, eu acho, ali. Depois eu tive um pouco de desespero até o 52, 53, e aí depois que eu passei aquele passo de Gozolém, não sei, que era no topo daquela montanha, aí o corpo começou a voltar, porque foi uma descida suave, que me lembrou a descida do Grand Col Ferret na UTMB. E aconteceu a mesma coisa. Na descida eu consigo, o corpo vai voltando aos poucos e as pernas voltam a funcionar. E aí, agora, quarto momento, momento bom, momento com força. Bom, chega de falar. Bom, quilômetro 80, 4.810 acumulado, 16 horas e 22, acho que é isso, não estou vendo nada no meu relógio,
Tá num momento muito bom. Muito bom mesmo. Correndo forte. E aqui, ali a gente tava numas trilhas boas. E agora pegamos essa estradinha aqui. Antes do PC do 84. E aí nós vamos fazer a subida violenta. Aquela que tem, é famosa na Ultra Pirineu, que é subindo um rio. Vai ser duro. Mas vamos aproveitar esse momento bom. Perfeito, vamos lá. Penúltimo posto de apoio no quilômetro 83. 32.800. Ah, nem é posto de apoio. Tá. Ah. Chegando. Era aqui em cima. Tem até uma boate aí rolando. Bom, não vai dar pra ver aqui, mas segundo o Climb Pro, tenho pela frente 3.8 km com 600 acumulado. Aí ela baixa um pouco e tem mais uma subida para finalizar. E aí depois é só descer para a cidade. Ou só descer, não sei como é que é essa descida. Vamos uma parte de cada vez, tentar subir sem parar, encaixar o passo certo e fazer um power hike ali, tentar subir forte. Falo mais tarde aí. Tô ficando agora bem sozinho. Nesse momento da prova, eu passei bastante gente aqui entre os dois últimos postos e agora tô solo. Importante, aí vem gente na direção contrária. Ok, vou mostrar um pouquinho aqui. Começou. É tudo assim. E vai longe. Aqui no fim eu já vou molhar o pé também, porque antes de eu cair, agora no final da prova, não tem problema. O pé tá intacto. Tô usando o Roca Tecton X2. Cara, que baita tênis. Boa. É a primeira prova de 100K com ele. Ó, mais uma. Não sei se vai dar pra ver. Caraca, peguei tudo por lá. Vou desligar. Galera, quilômetro 90. Descendo pra cidade. Acabou a subida. Vou tentar um sub 20. Se eu conseguir correr aqui. Vamos lá. Filmo a chegada. Galera, chegada da Ultra Pirineu 2024. Galera. Oh!
mole. Per aquí al mig. On? Em subida ainda. Galera, 18 horas e 29. Graças. Olha aqui. Arriba na